Thiago passa muito pra gente aquela defesa que toma menos gols, a chance de ser campeão é muito grande. Ele até mostrou, se não me engano, nos últimos 5 campeonatos, as melhores defesas eram a primeira, a segunda, a terceira ali. Então isso é fundamental, a gente não tomar gol, porque a gente sabe que o nosso ataque é muito bom, então o que eles vão fazer? E a gente tendo esse ataque bom e a defesa bastante segura, isso aí vai dar uma liga que a gente vai buscar esse título.